esse amigo que você sofre no momento que ele sofre, que as dores dele são suas. Isso sim é valor, minha gente. Isso dinheiro não pode comprar, não. Você reconhecer no outro alguém que faz parte da sua vida, que traz sentido às suas alegrias. Se esse ser humano está aqui hoje, dê um abraço nele. Se hoje Deus lhe deu a oportunidade de reconhecer os amigos que te fazem amigos de Jesus, que enxugam as suas lágrimas, que não permite que você fique mergulhado nas suas misérias, cante para ele esse refrão. Quando a solidão doeu em mim, quando meu passado não passou por mim, tu vieste contender por mim, quando os meus olhos não podiam ver, por tão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos se desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Eu amo sem me lembrar. E agora, bem bonito. Eu não estou só. Eu não estou só. E Deus cuida de mim. Quando fala pela tua voz, ele me sorri. Uma vez eu estava aqui no palco, a gente estava passando, né, ele estava bem naquela fase das gravações, né, coisas assim, lembra? Uma vez ele me deu um abraço e falou assim: nossa, tive tanta falta de tudo, nós éramos mais amigos, nós éramos mais próximos. Aí eu olhei e falei assim: mas nós continuamos sendo amigos, nós somos próximos. E nós somos próximos, sempre seremos, a gente se encontra, a gente se esbarra, as correrias, né? E ele mesmo vai sair daqui, ele tem os compromissos dele, ele tem que ir para Taubaté, ele é um padre do Sagrado Coração, é nosso amigo, é a Canção Nova junto com a gente. Mas eu quero convidar você que o ama e que veio aqui, que reza pelo ministério dele, que com todo o seu coração, onde você estiver, que você reze pelo Padre Fábio. Porque ele é um homem simples, ele é um homem de Deus, que veio de uma família simples e esteja onde ele estiver. Ele é padre? É. Mas ele nunca deixará de ser um padre. Que chora, que vive, que sente e que tem um coração de ouro. Então não vamos rezar uma Ave Maria, pedindo a intercessão de Nossa Senhora sobre a sua vida, a sua saúde, o seu ministério, a sua missão. Padre, que Deus te dê muita força e que Nossa Senhora interceda por você. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve a Deus, Jesus! Vou aproveitar, já que nós estamos fora do ar, pedir um favor, uma gentileza. Você sabe que eu sempre gosto de atender as pessoas ali atrás, não é nenhum problema. Mas hoje realmente eu preciso ir embora. Estou com medo. Mais do que isso, eu estou fisicamente muito indisposto, estou saindo de uma crise de sinusite. Agora que eu estou começando a melhorar, eu estou precisando fugir desse sol que está baixando muito a minha imunidade, tá bom? Voltei da Terra Santa, muito abençoado, mas muito adoentado. Então, quero deixar o meu carinho, um abraço a vocês, uma outra oportunidade de se encontrar com mais demais. Deixe-me